O aeroporto internacional de Florianópolis, a demanda por aquele aeroporto, de veras, ele está na ordem do dia. É o assunto de todos os momentos. Lá em Santa Catarina, para nós que somos da ilha, para nós que somos catarinenses, é algo que a todo instante, no dia a dia, é o tema que está na pauta. Começa para renexia, tranca, anda um pouco, retroage. Isso vai que a paciência começa a se esgotar. E se esgotando a paciência, transborda. É que nem a fervura, chega um ponto que estoura. E é o que vem ocorrendo. Há uma impaciência muito forte já, essa do Paulo Paim. Porque começa, vai, anula, vem daqui, vem de lá. É por isso que embora seja nacional e internacionalmente uma das mais belas cidades do nosso país, que são 42 praias cercadas de morros e montanhas verdes, aos quais são acrescidos uma rica gastronomia e, acima de tudo, um povo extremamente acolhedor. Quer dizer, por esses outros tantos atributos, a cidade tornou-se um importante polo turístico brasileiro. Dados da pesquisa de demanda turística internacional, feita em parceria do Ministério do Turismo e da Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas, que é a FIPE, mostram que o país recebeu quase 6 milhões de estrangeiros em 2012. Praticamente a metade deles a fim de lazer. Praticamente a metade desses 6 milhões de brasileiros, aliás, de estrangeiros. Entre esse público, que movimenta dezenas de segmentos econômicos, Florianópolis é o segundo destino mais procurado, atrás apenas do Rio de Janeiro. Então, veja a importância que tem a ilha lá no Atlântico, a importância que tem, que enseja em receber turistas de outros países. E sem falar do país, do Brasil, sem falar nisso. Some-se a esse potencial a intensa atividade econômica da cidade, ou da região, motivada também pelo desenvolvido polo tecnológico e pelo forte setor de comércio e serviços. E, obviamente, teremos uma cidade com alta circulação de visitantes, o qual se reflete no Aeroporto Internacional de Filho Lúcio. Em 2013, foram registrados embarques e desembarques de quase 4 milhões de passageiros, o décimo maior fluxo entre todos os aeroportos do país. Contudo, a atenção que temos recebido da Infraero não condiz com a necessidade e o mérito de Florianópolis e o estado de Santa Catarina. As obras de ampliação do aeroporto arrastam-se há décadas, e entre promessas, inícios, cancelamentos, idas e vindas diversas. Na última semana, por exemplo, mais um revés. O superintendente da Infraero para a região sul, Carlos Alberto da Silva Souza, anunciou que a estatal fará a rescisão do contrato assinado com o consórcio responsável pela construção do novo prédio. O motivo é a lentidão na execução da obra, que desde a sua assinatura em 2012, teve apenas 7% dos trabalhos concluídos. Vale destacar que o prazo inicial previsto para a conclusão dos trabalhos era o ano de 2008. Há uma visível preocupação de que, além do atraso ocasionado pela rescisão contratual, que deve ser de aproximadamente 2 anos, na previsão do próprio dirigente, o encaminhamento pode trazer solução definitiva. O encaminhamento não pode não trazer solução definitiva. Isso sem falar nos custos inicialmente orçados em 188 milhões. No momento do pedido de cancelamento, já tinha preço estimado
em mais de quase 240 milhões de reais. Veja como vai subindo o preço. A situação causou indignação e perplexidade e provocou uma salutar união de forças, entidades empresariais, como a Fiesc, a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, presidida pelo empresário Glauco Corte, e a CIF, Associação Empresarial de Florianópolis, comandada pelo empresário Sander de Mira, estão se mobilizando. O mesmo ocorre no Legislativo Municipal da capital, onde uma comissão foi criada para acompanhar a situação, composta, entre outros, pelo presidente da Casa, César Faria, e até por proposição do ilustre vereador Vanderlei Farias, conhecido como Olela. De nossa parte, estamos unidos nesse fronte em defesa dos interesses catarinenses. Desde a semana passada estamos, inclusive, a um pedido de audiência com o presidente da Infraero, Antônio Gustavo Matos do Vale, para que possa esclarecer a situação a essas entidades que querem esse encontro. Tenho convicção de que, muito em breve, a Infraero esclarecerá adequadamente a situação atual e apresentará medidas efetivas que garantam o andamento célere dessa obra tão importante para o município e o Estado. Sou pena de seus atos serem interpretados como descaso com Santa Catarina. Situação que, em qualquer hipótese, não pode ser admitida em nossa República Federativa. Digo isso, senhor presidente, porque esse é o clamor que eu sinto hoje. Estou encerrando. Eu diria, esse caso lá da Infraero em Florianópolis, eu não tenho mais como. Precisamos de alguma resposta. E a sociedade não aguenta mais esperar tanto. Eu não vou entrar em outros detalhes. Nós temos vários projetos em andamento, aeroportos regionais, e para não destacar vários deles, nós temos um em Chapecó, em Santa Catarina, que aquilo tem um movimento extraordinário também, tem uma posição muito forte. Também eu acho que precisamos fazer com que ande mais. As coisas têm que ter começo, meio e fim. Quando começa e anda e claudica demais, cansa as pessoas. Eu acho que este reordenamento das coisas, senador Eunício Oliveira, isso que nós precisamos fazer, porque não pode ser assim. Não pode, o cansa. Anunciou, nem que demore um pouco mais para anunciar, mas quando anunciar, tem que ter começo, meio e fim. Tem que ter uma sequência. Não pode ser assim. Senão começa as pessoas a sentir uma certa ilusão. E aí não dá. Então trago hoje essa preocupação da Associação Comercial e Industrial de Florianópolis, da Câmara Municipal de Florianópolis, onde o vereador Vanderlei Farias, o Lela, tem proposto com o presidente da Câmara e os colegas uma comissão para tratar disso. E a própria Federação das Indústrias de Santa Catarina está envolvida nisso. Primeiramente, nessa questão de Florianópolis, e também sem deixar de lado os outros aeroportos regionais do Estado, que muito requerem alguma coisa que tenha uma sustentabilidade no andamento desses trabalhos, dessas obras. Muito obrigado, senhor presidente. Agora, Renan Calheiros, que chega e presidindo a casa, e demais colegas. Muito obrigado.